Amanhã é dia da terceira rústica comercial Zafre. E hoje fui buscar o kit da corrida. Vamos ver o que tem nele. Um kit bastante recheado do comercial Zafre. E aposto que a corrida amanhã vai ser muito boa, vai ser muito bacana. Uma corrida desafiadora com um percurso de 6 km, com boas subidas e bem desafiador. Uma boa prova a todos. Corre, professor!